na lata. Tô na sua cola. Acima e avante! Tem gente ali! Ah, pinei tudo. Menos nem tenta, Sky. Resta um inimigo. Spike no chão, A. Olha, fumacinho. Tem só mais uma. Tá vindo aí de ruxar. Sem carga. Eu acho. Pega eles, Wingman! A gente tá pronta! Não te mete com a minha família, não. Oi?